Esse é mais do quinto andar, estamos no bairro de Santa Rosa para mostrar esse imóvel para vocês. A gente vai começar aqui pela sala do imóvel. Essa aqui é a sala do imóvel. O imóvel está recém-reformado, então ele está bem bonito, pronto para morar. Essa aqui é a vista. A gente está no bairro de Santa Rosa, bem próximo ao Largo do Marrom, coração de Santa Rosa. Aqui é a sala do imóvel. Agora, saindo da sala, nós vamos aos quartos. Vocês podem ver, o corredor é bem grande, né? Para acompanhar o tamanho dos quartos. Esse aqui é o quarto 1. Quarto 1 com armário embutido. Um destaque para esse piso, olha como tem reluzente. Saindo do quarto 1, nós vamos ao quarto 2. Aqui é o quarto 2. Quarto 2. Também com armário. Quarto 2 também tem ventilador de teto. Saindo do quarto 2, nós vamos agora ao banheiro social. Esse aqui é o banheiro social. Banheiro social com box de vidro, entrada para chuveiro elétrico, box é novinho, ó. Pia, vaso sanitário. Aqui fica a cozinha do imóvel. Essa é a cozinha do imóvel. E agora a gente vai para a área de serviço. Essa aqui é a área de serviço do imóvel. Área de serviço bem espaçosa. Aqui fica o tanque. Aqui a gente vai encontrar o quarto de serviço. E por fim, o banheiro de serviço. Esse foi mais um do quinto andar. Se gostou do imóvel, é só clicar no link na descrição.